goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Tô montando ali os coisas, a gente vai tocar, ó. Meu amigo tá tocando aqui, ó. Ele é um pouquinho tímido, gente. Ele é um pouquinho tímido. Tá aqui a galera todinha. Tem gente mais ali atrás. E essa é a árvore, gente. Tá sendo montado. Tá aqui o trombone. Pelo penúltimo vídeo que eu postei. Opa, a luz. Aí tá a árvore, né? Como já mostrei. E aí fica tipo um túnel, sabe? Como tem um vídeo que eu vou postar. Que é o túnel aqui tal coisa. Aí tem gente aqui, ó. Aí todas as pessoas, todos os meninos tá aqui, ó. Todo mundo tá... É, beleza, tamo junto. Ei, não me grave, não, você parece um. Tá tudo aqui, ó. Tudo com vergonha, galera. Gente, ó, vai deixando o like, se inscreve no canal. E aí, gente, tudo bem? Beleza. Palmeirense aqui, ó. Palmeirense. É, não. É, não. Tava dizendo. E o teu pior, ó. Tá o diretor. As pessoas ali, ó. E essa parte que vai aparecer aí, depois dessas partes que eu vou gravar. Se vocês gostam do vídeo, eu queria que você deixasse o like, aperta e se inscrever no canal e aperta o sininho. Canal, gente, se você gostou do canal, se inscreve, deixa o like, ativa o sininho. Eu vou pegar todos os Instagram dos meninos aqui, vou deixar aí na descrição, segue lá, beleza? Dá uma força lá, beleza? Thank you.
nós todos.